Que eu utilizei nesta introdução foram os acordes de Mi maior, depois o acorde de Si maior, o acorde Fá sustenido menor, o acorde Dó sustenido menor, tá? Mais uma vez, Mi maior, o acorde Si maior, Fá sustenido menor, Dó sustenido menor, tá? Aí agora, se você não tem o conhecimento desse acorde Fá sustenido menor, é feito dessa forma, o dedo 1 sobre todas as cordas, na casa 2, dedo 3, quinta corda, casa 4, e o dedo 4, quarta corda, casa 4, Fá sustenido menor. O acorde Dó sustenido menor é o dedo 1 sobre a quinta, quarta, terceira, segunda e primeira corda, na casa 4, dedo 2, segunda corda, casa 5, dedo 3, quarta corda, casa 6, e o dedo 4, terceira corda, casa 6. Vai ficar dessa forma aí, ó. Dó sustenido menor. Então, vocês vão repetir aqui, ó. Vamos lá. Mi maior, acorde Si maior, o acorde Fá sustenido menor, o acorde Dó sustenido menor, mais uma vez, tá? São duas vezes. Mi maior, acorde Si maior, Fá sustenido menor, Dó sustenido menor. Agora vem Mi maior novamente, acorde Si maior. Agora, ó, Ré maior e Dó sustenido menor. Aí repete de novo. Mi maior, Si maior, Fá sustenido menor, Dó sustenido menor, Mi maior, acorde Si maior, Ré maior, Dó sustenido menor. Agora vem o acorde Lá maior, acorde Si maior, mais uma vez. Aí ele começa a cantar no acorde Mi maior. Sei cantar, sou completamente desafinado. Bom, pessoal, os acordes que eu utilizei nessa introdução foram esses aí, tá? Agora eu vou passar para vocês o solinho. O solinho é muito simples. E esse solo todinho de introdução, eu usei apenas as tríades. É por isso que é muito importante você ter o conhecimento das tríades, tá? Para os interessados, meu zap vai estar aqui em cima do vídeo, ou clique na setinha do lado direito do seu celular e vá lá na descrição do vídeo e confira nossas promoções. Então, a tríade do acorde de Mi maior é feito dessa forma. Dedo 1, terceira corda, casa 4. Dedo 2, primeira corda, casa 4. E o dedo 3, segunda corda, casa 5. A tríade do acorde de Mi maior. O que é que nós vamos fazer agora? Vou passar para você agora o dedilhado. Com a palheta, certo? Pega a palheta do meio para trás e deixa a palheta flexível dentro de, entre um dedo e outro, tá, pessoal? Para tirar uma timbragem melhor. Vocês vão fazer o quê? Descer o dedilhado com a palheta, ó. Terceira, segunda, primeira, sobe, segunda, terceira, desce novamente, segunda, primeira e segunda. Então, vocês vão descer, subir, descer novamente e subir só até a segunda corda para fazer a outra tríade, tá? Então vamos lá, ó, desceu, subiu, desceu, subiu, parou aí na
agora nós vamos para segunda tríade do acorde, tá? Mais uma vez, lentamente, ó. Desceu, subiu. Desceu, subiu até segunda. Parou aí, ó. Terceira, vamos fazer do início, lentamente, ó. Terceira, segunda, primeira. Segunda, terceira. Segunda, primeira, segunda. Então vai ficar assim, ó. Parou aí. Esse dedilhado com a palheta são para todas as trilhas pertencentes aos acordes de introdução, tá, pessoal? Lembrando isso aí. Vamos mais uma vez, ó. Desceu, subiu, ó. Desceu, subiu até a segunda. Agora nós vamos para a trilha do acorde de Si maior. A trilha do acorde de Si maior é feita dessa forma. Dedo 1, primeira corda, casa 2. Dedo 3, terceira corda, casa 4. E o dedo 3, segunda corda, casa 4. É a tríade do acorde de Si maior. Tá? Nós vamos fazer o mesmo dedilhado, tá? Ó, para todas as tríades, o mesmo dedilhado. Aprenda o dedilhado, depois vocês vêm fazendo as tríades. Ó, desceu, terceira, segunda, primeira, segunda, terceira, segunda, primeira, segunda. Parou aí, ó. Desceu, subiu, desceu, parou na segunda corda. Aí já vai para outra tríade, tá? Então, mais uma vez do início, ó. A tríade do acorde de Mi maior. A tríade do acorde de Si maior. Agora a tríade do acorde Fá sustenido menor. Essa tríade vocês vão fazer dessa forma. Dedo 1, primeira corda, casa 5. Dedo 3, segunda corda, casa 7. E o dedo 2, terceira corda, casa 6. É a tríade do acorde Fá sustenido menor. O mesmo dedilhado. Desceu, subiu, desceu, subiu só até a segunda corda. Depois muda para outra tríade. Vamos lá, ó. Agora vem a tríade do acorde de Dó sustenido menor. Essa tríade aqui, ó. É o dedo 1, primeira corda, casa 4. Dedo 2, segunda corda, casa 5. E o dedo 3, terceira corda, casa 6. É a tríade do acorde de Dó sustenido menor. O mesmo dedilhado. Desceu, subiu, desceu e sobe só até a segunda corda e muda para outra tríade. Vamos lá, ó. Desceu, subiu, desceu, até a segunda. Já muda novamente para a tríade do acorde de Mi maior. Aí vai começar tudo de novo. Vai fazer esse percurso aqui duas vezes, ó. A tríade de Mi maior, a tríade de Si maior, a tríade de Fá sustenido menor, a tríade de Dó sustenido menor. Vai repetir mais uma vez, ó. A tríade de Mi, a tríade de Si maior, a tríade de Fá sustenido menor e a tríade de Dó sustenido menor. Vamos fazer até aqui. Dá para vocês poderem entender, ó. Na tríade do acorde de Si maior, vocês vêm para a tríade do acorde de Ré maior, na realidade. O acorde de Ré maior, só porém usando só as tríades. É o dedo 1, terceira corda, casa 2, dedo 2, primeira corda, casa 2, e o dedo 3, segunda corda, casa 3. É o mesmo dedilhado, usando a palheta, ó. Desceu, subiu, desceu, subiu até a segunda, e agora vocês vêm para o acorde de Dó sustenido menor. Mesmo dedilhado, desceu, subiu, desceu, até a segunda e volta
novamente patride do acorde Mi maior. Vocês entenderam o percurso aí, né? Mi maior, atride de Si maior, atride de Fá sustenido menor, atride de Dó sustenido menor. Vou repetir mais uma vez essas trides. Atride de Mi, tríade de Si, atride de Fá sustenido menor, atride de Dó sustenido menor. Agora, novamente, a tríade de Mi maior, a tríade de Si, agora a tríade de Ré e a tríade de Dó sustenido menor. Vai começar tudo de novo, mais uma vez. Tríade de Mi, a tríade de Si, a tríade do acorde Fá sustenido menor, a tríade de Dó sustenido menor. Só que agora é uma vez só. Ó. Agora Mi, a tríade de Mi, a tríade de Si maior. Agora a tríade de Ré e a tríade de Dó sustenido. Aí agora vem o acorde Lá maior. O acorde de Si maior. Uma palitada, mais outra palitada. E agora entra na música, no acorde de Mi maior. Vocês entenderam aí, pessoal? O percurso é só vocês ir voltando o vídeo. Eu vou fazer agora as trides completa. De introdução, ó. Um pouquinho mais rápido. Ficar dessa forma aqui, ó. Simplesinha. Pra baixo, ó. Pra cima. E abafa. Vocês vão abafar com essa região da mão aqui, junto com a palheta, ao mesmo tempo, ó. Pra baixo, pra cima. Abafa, pra cima. Só isso, ó. Agora é só você dar continuidade à sequência da batida, ó. Vou fazer lentamente, dando continuidade à sequência da batida e aumentando aos poucos a velocidade para chegar até o tempo da música. Presta atenção, ó.